Vinde, ó Deus, em meu auxílio. Socorrei-me sem demora. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Já vem brilhante aurora, o sol anuncia, de cor reveste as coisas, faz tudo cintilar. Ó Cristo, sol eterno, vivente para nós, saltamos já. Ciência e verbo, por quem se fez a luz, as mentes para vós, levai, Senhor Jesus. Que nós da luz os filhos, solícitos andemos, do Pai eterno a graça, nos atos expressemos. Profira nossa boca palavras de verdade, trazendo a alma ao gozo que vem da lealdade. A vós, ó Cristo, a glória, e a vós, ó Pai, também, com vosso Santo Espírito, agora e sempre. Amém. Quem tem mãos puras, inocente coração, subirá até o monte do Senhor. Ao Senhor pertence a terra e o que ela encerra, o mundo inteiro com os seres que o povoam. Porque Ele a tornou firme sobre os mares, sobre as águas a mantém inabalável. Quem subirá até o monte do Senhor? Quem ficará em sua santa habitação? Quem tem mãos puras, inocente coração, quem não dirige sua mente para o crime, nem jura falso para o dano de seu próximo. Sobre este desce a bênção do Senhor e a recompensa do seu Deus e Salvador. É assim a geração dos que o procuram e do Deus de Israel buscam a face. Ó portas, levantai vossos frontões, elevai-vos bem mais alto, antigas portas, a fim de que o Rei da Glória possa entrar. Dizei-nos quem é este Rei da Glória. É o Senhor, o valoroso, onipotente, o Senhor, o poderoso nas batalhas.
Ó portas, levantai vossos frontões. Elevai-vos bem mais alto, antigas portas, a fim de que o Rei da Glória possa entrar. Dizei-nos quem é este Rei da Glória. O Rei da Glória é o Senhor onipotente. O Rei da Glória é o Senhor Deus do Universo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Quem tem mãos puras, inocente coração, subirá até o monte do Senhor. Vossas obras celebrem a Deus, exaltem o Rei sempiterno. Vós sois grande, Senhor, para sempre, e vosso reino se estende nos céus. Vós castigais e salvais, fazeis descer aos abismos da terra, e de lá nos trazeis novamente. De vossa mão nada pode escapar, vós que sois de Israel, dai-lhe graça. E por entre as nações celebrai. O Senhor dispensou-vos na terra para narrar de sua glória entre os povos e fazê-los saber para sempre que não há outro Deus além dele. Castigou-nos por nossos pecados, seu amor haverá de salvar-nos. Compreendei o que fez para nós, dai-lhe graças com todo respeito. Vossas obras celebrei a exaltem o Rei sempiterno, nesta terra do meu cativeiro, haverei de honrá-lo e louvá-lo, pois mostrou o seu grande poder, sua glória à nação pecadora. Pecadores, diante dele vivei na justiça, e sabei que se ele vos ama, também vos dará seu perdão. Eu desejo de toda a minha alegrar-me em Deus, Rei do Céu. Bendizei o Senhor, seus eleitos. Fazei festa e alegres louvai-o. Demos glória a Deus, Pai onipotente, a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso.
ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. Justos, alegrai-vos no Senhor, aos retos fica bem glorificado. Dai graças ao Senhor ao som da harpa, na lira de dez cordas celebrai. Cantai para o Senhor um canto e sustentai a louvação, pois esta é a palavra do Senhor, e tudo que Ele faz merece fé. Deus ama o direito e a justiça, transborda em toda a terra a sua graça. A palavra do Senhor criou os céus e o sopro de seus lábios as estrelas, como no odre junto às águas do oceano, e mantém no seu limite as grandes águas. Adore ao Senhor a terra inteira, respeitem os que habitam o universo. Ele falou e toda a terra foi criada. Ele ordenou e as coisas todas existiram. O Senhor desfaz o plano das nações e os projetos que os povos se propõem. Traz do coração, de geração em geração vão perdurar. Feliz o povo cujo Deus é o Senhor, e a nação que escolheu por sua herança. Dos altos céus o Senhor olha e observa, Ele se para olhar todos os homens. Ele contempla do lugar onde reside e vê a todos os que habitam sobre a terra. Ele formou o coração de cada um e por todos os seus atos se interessa. Não vence pela força do exército, nem o guerreiro escapará por seu vigor. Não são cavalos que garantem a vitória, ninguém se salvará por sua força. Mas o Senhor pôs o olhar sobre os que o que confiam esperando em seu amor, para da morte libertar as suas vidas e alimentá-los quando é tempo de penúria. No Senhor nós esperamos confiantes, porque Ele é nosso auxílio e proteção.
nosso coração se alegra nele. Seu santo nome é nossa única esperança. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça. Da mesma forma que em vós nós esperamos, Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó justos, alegrai-vos no Senhor, aos certos fica bem glorificado. É hora de despertar. Com efeito, agora a salvação está mais perto de nós do que quando abraçamos a fé. A noite já vai adiantada. O dia vem chegando. Despojemos-nos das ações das trevas e vistamos as armas da luz. Procedamos honestamente como em pleno dia. O Senhor fez surgir um poderoso Salvador, como falara pela boca de seus santos e profetas. Bendito seja o Senhor Deus de Israel, porque a seu povo visitou e libertou. E fez surgir um poderoso Salvador na casa de Davi, seu servidor. Como falara pela boca de seus santos os profetas desde os tempos mais antigos, para salvar-nos do poder dos inimigos e da mão de todos quantos nos odeiam. Assim mostrou misericórdia a nossos pais, recordando a sua santa aliança e o juramento a Abraão, o nosso pai, de conceder-nos que, libertos do inimigo, a Ele nós sirvamos sem temor, em santidade e em justiça diante dEle, enquanto perdurar em nossos dias, serás profeta do Altíssimo, ó menino. Pois irás andando à frente do Senhor, para aplainar e preparar os seus caminhos, anunciando ao seu povo a salvação e
está na remissão de seus pecados. Pela bondade e compaixão de nosso Deus, que sobre nós fará brilhar o sol nascente, para iluminar a quantos jazem entre as trevas e na sombra da morte estão sentados. E para dirigir os nossos passos, guiando-os no caminho da paz. Demos glória a Deus Pai Onipotente e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. O Senhor fez surgir um poderoso Salvador, como falara pela boca de seus santos e profetas. Irmãos e irmãs, chamados a participar de uma vocação celeste, bendigamos a Jesus Cristo, pontífice da nossa fé, e aclamemos: Senhor nosso Deus e Salvador. Rei Todo-Poderoso, que pelo batismo nos conferistes um sacerdócio régio, fazei da nossa vida um contínuo sacrifício de louvor. Senhor nosso Deus e Salvador. Ajudai-nos, Senhor, a guardar os vossos mandamentos, para que, pela força do Espírito Santo, permaneçamos em vós e vós permaneçais em nós. Senhor, nosso Deus e Salvador, dai-nos a vossa sabedoria eterna, para que ela sempre nos acompanhe e dirija os nossos trabalhos. Senhor, nosso Deus e Salvador, não permitais que neste dia sejamos motivo de tristeza para ninguém, mas causa de alegria para todos os que convivem conosco. Senhor nosso Deus e Salvador. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Acolhei, Senhor, as preces desta manhã, e por vossa bondade iluminai as profundezas de nosso coração, para que não se prendam por desejos tenebrosos os que foram renovados pela luz de vossa graça, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor nos abençoe, nos livre de todo mal e nos conduza à vida eterna. Amém.